Resty merry gentlemen, let nothing you dismay. Remember Christ our Savior was born on Christmas Day to save us all from Satan's power when we were gone astray. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy. Oh, tidings of comfort and joy. Dun, dun, dun. Bem-vindo a mais um episódio do nosso podcast. Hoje nós temos uma pergunta para você. Você já está preparando seu lar para a chegada do Natal? Talvez as crianças estão empolgadas com os enfeites e decoração da árvore de Natal, colocando cada peça da natividade no lugar, relembrando natais passados. Preparar o nosso lar para comemorar o nascimento do nosso rei é muito bom, mas você já começou a preparar o seu coração para esta celebração especial e os corações de seus filhos? Na série de podcasts Um Natal Charlotte Mason, iremos conversar com amigas queridas que estão na sua jornada de descoberta do método Charlotte Mason e encontraram muita inspiração nas palavras de Miss Mason para preparar o seu lar e o coração de suas famílias para a celebração do Advento e do Natal. Bem-vindo a mais um episódio do Descobrindo Charlotte Mason. E hoje eu estou aqui com uma convidada super especial, Alessa Medeiros. Alessa é uma mamãe homeschooler e Alessa tem uma história muito, muito linda e inspiradora. Eu tive a oportunidade de conhecer a Alessa fazem 3 anos, mais ou menos nessa época, né? Fazem uns 3 anos e foi um daqueles encontros do Instagram, quando a gente pensa que chega de mídia social, não quero mais saber do Instagram, mas resolve ficar ali só mais um pouquinho, porque tem coisas boas lá. Tem pessoas que estão usando o Instagram para coisas boas. E a Alessa foi uma dessas coisas boas que aconteceu na minha vida, através do Instagram. E desde então, naquela época, eu lembro que os filhos da Alessa ainda eram pequenos, a mais velha estava entrando em idade escolar, mas a Alessa vai contar mais sobre nós. Mas a gente meio que criou com outras duas mamães uma espécie de mentoria informal. Na verdade, foi um grupo de ajuda, porque as mães que estavam começando e as mães que já estavam um pouquinho à frente, a gente pôde trocar experiência, pôde conversar e aprender mais sobre o método da Charlotte juntas, e simplesmente dali nasceu uma amizade. E eu sou muito grata à amizade da Alessa. E nesse episódio especial, um Natal Charlotte Mason, a gente está aqui para conversar com a Alessa sobre como o método da Charlotte tem inspirado o lar dela, não só no dia a dia, não só com as lições do homeschool, mas com a celebração do Advento e do Natal. Então, eu vou perguntar para a Alessa, vou pedir para a Alessa nos contar um pouquinho mais sobre quem ela é, como ela conheceu o método da Charlotte e por que que ela decidiu escolher o método da Charlotte. Oi, Mari, muito obrigada pelo convite. Para mim é uma alegria compartilhar um pouquinho do que o Espírito Santo tem feito na nossa casa através do método da Charlotte. Eu falo que a Charlotte é um instrumento do Espírito Santo para conduzir a atmosfera da nossa casa. É muito bom. Então, eu me chamo Alessa Medeiros, sou casada com o Davi há 13 anos, e dessa união o Senhor nos confiou 3 almas, duas já nesse mundo e uma no meu ventre. Maria Vitória está com 9 e o Raul está com 6, vai fazer 6 mês que vem, dia 22 ele vai fazer 6. E o Pedro, que está aqui no meu ventre, com acho que 18 semanas, quase fechando o quarto mês. A nossa casa tem sido muito abençoada com a escolha desse método. Na verdade, Mari, eu não tenho uma lembrança assim quando eu me encontrei com a Charlotte.
É uma resposta de oração. Eu orava ao Senhor tanto pela educação domiciliar, né? Mas orava ao Senhor pedindo ajuda para que Ele me mostrasse qual o caminho a seguir. E nisso, chega na nossa cabeça os métodos, né? Educação clássica cristã, Montessori e outras coisas. Eu não tenho uma lembrança exata quando foi o nosso encontro. E quando eu estava olhando os métodos, eu cheguei na Charlotte. E comecei a ler os artigos, né, Mari? Que na época não tinha os livros para a gente ler como tem hoje, né? E já vai sair até o volume 2 por vocês. Não tinha essa riqueza, assim, para que a gente possa ler diretamente da fonte, né? Então, o conhecimento que eu adquiri até o livro ser lançado foi através de blog, que nos auxiliou muito. E quando eu comecei a ler e compreender qual era a ideia dela, o Espírito Santo claramente falou ao meu coração que era esse método que ia ser usado na nossa casa. E eu senti uma paz assim tranquila, sabe? Eu não me desesperei, mas uma, sabe aquela paz que entra no teu coração e tu sabe que está no caminho certo? Aconteceu isso comigo, sabe? Mostrei para o Davi também olhou, leu algumas coisas e falou: não, é esse aqui mesmo e vamos usá-lo para nossa casa. E o que mais me encantou, sabe, Mari, que me encanta até hoje no método da Charlotte, que ela é um método completo. Uhum. Eu não tenho muito conhecimento com os outros métodos. Nessa procura, né, qual método usar, eu li resumos, assim, né? Mas quando eu comecei a conhecer verdadeiramente o método da Charlotte, eu vi que era um método completo. Porque ela não só se preocupou, ela não se preocupou só com a área acadêmica da minha criança. Ela se preocupou em primeiro com a alma da minha criança. Isso é fantástico. Ela fala, né, os 6 anos livre, assim, muitas pessoas interpretam isso assim como se deixasse a criança solta, né, livre por ela mesma. Mas não, eu entendo que quando a Charlotte fala que esses 6 anos, assim, livre, vem à minha mente aquele versículo que fala que há tempo para todas as coisas. Existe um tempo primeiro de montar a base, o alicerce da criança, desenvolvendo bons hábitos, corrigindo o caráter, inculcando os princípios que a gente acredita. E quando, não é que quando estiver pronto, né, Mário? Porque nunca vai estar pronto, a gente sempre está em desenvolvimento, né? Mas quando essas bases estão alicerçadas, digamos assim, a gente começa a introduzir o conhecimento no ensino formal da criança. E a mãe que compreende esses 6 anos e aplica tudo aquilo que a Charlotte nos orienta, ela não vai ter muita dificuldade para aplicar nos anos formais, porque essa criança já está moldada, essa criança já está trilhando no caminho que é para trilhar, e essa criança já vai estar desenvolvido alguns hábitos importantes, que é o que a Charlotte fala, né? Uns principais hábitos. E eu tenho visto isso aqui em casa claramente. Ano que vem nós vamos iniciar o ano 1 com o Raul, e eu não, assim, no início eu fiquei muito desesperada, sabe? Bem desesperada mesmo. Mas depois, quando eu comecei a compreender que precisava desenvolver hábitos, aí eu fiquei mais contente, mais feliz e estou bem satisfeita. E eu vou deixar aqui na descrição do episódio o Instagram da Alessa, porque ela foi obediente e ouviu o Senhor em ajudar outras famílias compartilhando a rotina dela. E a rotina no geral, não só o homeschool, mas toda essa parte de treinamento de hábitos, toda essa parte do servir o lar com excelência, eu adoro acompanhar a Alessa, e acho que tem muito encorajamento lá, para quem está conhecendo, descobrindo o Charlotte Mason agora e não conhece a Alessa,
vai lá e segue ela no Instagram e seja encorajada pelo que ela compartilha sobre a rotina. Então, Lessa, uma das coisas que eu lembro ano passado, que a gente conversou um pouquinho a respeito, foi sobre a questão da celebração do Advento e do Natal. Conta para nós como é que o que te inspirou no método da Charlotte Mason para preparar o teu lar e o coração da tua família para a celebração do Advento e do Natal? Então, lá na minha casa, onde nós morávamos, nós não tínhamos essa tradição, né, de celebrar o nascimento de Jesus. Nós comemorávamos o Natal, com a família, né, a mesa, mas não dando ênfase ao verdadeiro significado, né, do Natal, que é o nascimento de Jesus. Então, eu demorei muito para desconstruir essa mentalidade que foi construída em mim, também não proposital, mas a vida, né, e construir uma nova mente a respeito disso, né, porque eu precisei quebrar um ciclo, porque as minhas crianças, um dia elas vão, se o Senhor permitir, elas vão casar, elas vão ter os seus lares, e eu quero que, em primeiro lugar, eles festejem o nascimento de Jesus, e não no Papai Noel, não essas coisas, nada de errado, entendeu? Só precisamos ensinar o que é o certo mesmo, né? Que é o nascimento de Jesus. Então, isso me impulsionou a querer buscar coisas para me fazer, né, no Natal. Aí eu conheci a palavra advento, que eu nem sabia o que era, o que que existia, se era de comer, não sei. E aí eu fui atrás, li, compreendi, só que tudo que aparecia para mim, Mari, era coisas assim, recortar, colar, recortar, colar. Não era legal assim para a nossa dinâmica da nossa casa, né? E aí eu continuei procurando. Cheguei no site Mãe de Catarina. Eu li lá, Natal Charlotte Mason. Nossa, meu olho assim quase soltou, né? Aí eu entrei e li a proposta delas, né? Que é da Liz e a outra mãe, acho que é a Mariana também. Não tenho certeza. É a Mariane e a Gabriela, a Gabi. Acho que é as três. E eu achei legal, assim, é um pouco diferente do que eu estou aplicando hoje, mas serviu de ideia, sabe? E eu falei, nossa, que maravilhoso! E comecei a pensar como agora eu posso montar o nosso advento usando os métodos da Charlotte, né, aqui em casa. E aos poucos, sempre com a ajuda do Espírito Santo, ele foi montando aqui na minha cabeça, sabe? Nossa, algo assim bem incrível. E quando eu vi, eu já estava com o nosso advento pronto, assim. E eu vi bem em cima do. Eu comecei dia 1º de dezembro, só que eu comecei a pesquisar. Quando eu vi, eu estava quase no final de novembro e eu precisava correr. Atrás dos livros, atrás das imagens, atrás de um monte de coisa. Eu e o Davi, a gente ficava, depois do horário que as crianças estavam dormindo, imprime, recorta, cola, faz, para estar tudo prontinho dia primeiro. E foi assim, um momento maravilhoso. Foi o primeiro ano que nós fizemos de Natal. Usando o método da Charlotte, e foi assim maravilhoso. As crianças estão ansiosas. A Maria viu eu fazendo o roteirinho aqui e ela leu e falou: Ah, tá chegando! E estão bem ansiosas porque esse ano vai ser o mesmo, né? Mas com algumas coisas a mais, como eu fiz apurada no último ano, fiz com o que tinha, né? Agora, esse ano, eu já estou bem mais adiantada. Eu já estou providenciando as coisinhas para fazer aqui em casa. Legal. E é tão legal também contar com essa antecipação das crianças, né? De ver a participação deles
E realmente, assim, eu penso, né, aqui em casa, pelo menos, a gente sempre tenta trabalhar a preparação do nosso coração para celebrar o nascimento do menino Jesus, né? E, nossa, é muito legal mesmo. Então, mesmo que foi apurado, eu lembro que tu compartilhou lá no Insta e foi muito legal, muito bonito, mesmo sendo apurado. Então, tu pode compartilhar com nós, Lessa, algumas dicas práticas, assim, do que tu buscou, o que tu implementou, talvez uma ideia de como foi, assim, um dia, né? Porque eu acredito que vão ter certos momentos do dia que tu vai ter planejado alguma coisa, mas talvez tem outros momentos que são espontâneos, né? O Espírito Santo tá sempre movendo. Tu pode compartilhar, então, alguma dica prática de... Enfim, o que que tu achou nessa tua pesquisa que te ajudou a colocar em prática? O que eu achei fantástico, assim, Mari, é que eu não precisei mexer na atmosfera do nosso lar. Eu só mudei o tema. Eu tirei algumas coisas e coloquei o menino Jesus. Eu coloquei o verdadeiro significado do Natal, né? Para isso, eu escolhi algumas lições da Charlotte que dá para fazer tranquilamente durante esses 25 dias, né? Eu até anotei aqui para mim não me perder. Eu vou falar as lições e depois eu falo como eu faço aqui em casa. Eu escolhi a poesia. Charlotte fala que a criança precisa se deleitar nessas palavras que encaixam uma na outra e é tão, tão bonito de ver. Só que aí as poesias são todas natalinas e todas falando do nascimento de Jesus. E eu consegui achar. Na verdade, eu não achei, uma pessoa me deu, eu não sei quem é, eu não lembro mais, um PDF gratuito de 285 poesias natalinas que fala do nascimento de Jesus, só do nascimento de Jesus. Ela me deu ano passado e eu usei ano passado. Aí eu fui pesquisar essa semana e eu encontrei o site, tá lá. Depois a gente pode conversar e eu posso mostrar para ti para divulgar. Ele é de graça. E aí eu selecionei 25 poesias, porque nós vamos ler uma poesia por dia. Aí tem a leitura livre, que a Maria Vitória, ela sempre lê uma leitura à tarde de um livro. Então, em dezembro, ela vai ler O Mágico de Oz, que fala sobre o Natal, e ela gosta bastante, está bem ansiosa para ler. E também eu vou ler alguns livros, né, para os dois, assim, durante o dia. Aí tem o estudo do artista, eu também uso o estudo do compositor, eu uso a recitação, eu uso artes manuais, a Bíblia e a leitura em voz alta, né, que seria eu ler para eles e o Davi também ler. Então, assim, Mari, na prática, né? Como é que eu faço? Na parte da manhã, a gente já tem uma rotina, né? A gente tem o café em família. Meu marido sai para trabalhar 7h30 e a gente tem um momento em família. Então, nesse café da manhã, a gente vai usar a Bíblia, que o Davi vai usar a Bíblia para contar sobre o nascimento de Jesus. Então, ele faz um roteiro, na verdade, ele já fez o roteiro, mas como a gente fez o das pressa, não ficou assim uma coisa bem preenchida, né? Aí ele vai olhar de novo e vai fazer um roteiro para dividir nesses 25 dias essa leitura, não longa, bem pequena, porque nós temos 30 minutos de café, porque 7h30 ele precisa estar fechando a porta de casa para ir trabalhar. Aí nós vamos usar a Bíblia para fazer essa leitura, e conforme for, Mari, a leitura da Bíblia, a gente traz o estudo do artista com as imagens. Eu selecionei algumas imagens, eu e ele, né? E aí eu imprimi e plastifiquei para ilustrar um pouco para as crianças, principalmente mais para o Raul, assim, para ele compreender, né? Então, eu deixo assim, eu vejo o que que o Davi vai ler. Ah, não é todo dia também, porque eu não consegui encontrar para todo dia a imagem. Mas para alguns, assim, umas duas, três vezes na semana. Isso é muito legal. Aí eu já deixo separado e coloco lá na mesa pronto, né?
E também a gente usa o estudo do compositor, que assim que eu acordo, eu já ligo o nosso aparelho que toca disco e já coloco. Esse ano agora nós vamos ouvir Bach e Handel. Tem um concerto deles de Natal, e nós vamos ouvir esse ano. Então, assim, aí eu coloco bem baixinho para acordar a casa, já nesse clima, sabe? Então, de manhã é basicamente isso, assim. Ah, uma coisa que eu não botei, que eu lembrei agora. Nós usamos a caixinha de memorização. Então, os versículos que serão memorizados, que na verdade seria aqui, memorizado e recitado, né? São baseados também no Natal, alguns versículos chaves, assim, para a gente memorizar. Então, essa basicamente seria essa nossa manhã, sabe? Ali no nosso cafezinho. Nada muito elaborado, mas assim, bem aconchegante. Nós gostamos de usar vela, algumas coisinhas assim, para trazer na memória das crianças aquele momento, né? E a gente, e naquele momento, que era o nosso café da manhã, nós trazemos Jesus mais uma vez para nossa casa, né? Para colocar no coraçãozinho deles. Aí na parte da tarde, que seria depois do almoço, aí a Maria faz a leitura livre dela. Aí depois tem a recitação. A recitação, eu não tenho certeza se eu faço durante o almoço ou depois do almoço, mas aí nós vamos recitar. Também não sei se é um hino ou vai ser uma poesia, mas eu acho que vai ser um hino. Como nós vamos ler poesia todos os dias, acho que nós vamos recitar um hino. Aí é a casa toda, né? Aí à tarde a gente também tem a artes manuais, que eu acho que eu botei aqui, acho que eu esqueci de falar. Artes manuais, que seria esse ano, a gente tem um desafio muito grande. Eu e as crianças, nós vamos montar o nosso próprio presépio. De Uau! feltro, nós vamos fazer de feltro o nosso próprio presépio. Então, assim, estamos bem animados, mas também eu mesma estou bem assustada, porque tem bastante detalhezinho, sabe? Mas, enfim, vou atrás deles, que é a empolgação deles que me motiva, né? Então, nós vamos montar o nosso próprio presépio na artes manuais. Aí tem os famosos cartõezinhos, né, Mari, que a gente faz para dar para as pessoas. Vamos fazer as bolachinhas, vamos fazer o nosso famoso brownie também para dar para as pessoas. Como eu Se eu queria estar perto, pudesse, eu levava para ti. aí dia eu vou estar comendo esse brownie contigo. Aí aqui Sim, amém, amém. Eu creio nisso. E outras coisas, a montagem da árvore, né? A Maria gosta de fazer algumas lembrancinhas para dar para os primos, assim, os amiguinhos da rua. Então, para artes manuais tem muito trabalho. Eu acho que 25 dias é pouco para tudo aquilo que a gente gostaria de fazer, né? E também, Mari, continua tendo o estudo do compositor, porque a música faz parte da nossa atmosfera, faz parte da nossa rotina, da nossa casa. Então, em vez de colocar outras coisas que eles costumam ouvir, nós vamos estar ouvindo o estudo do compositor, que seria as músicas natalinas, né? O foco será Bach e Handel. Mas eu fui na minha sogra, já peguei alguns discos que ela tem lá de Natal, já trouxe para a gente usar aqui. Então, assim, para as crianças manusear, né? Eu deixo livre para eles, assim. Mas o foco será esses dois compositores. Aí à noite é feito na janta. Aí na janta o Davi vai ler poesias. Vai ler uma poesia por dia. Também terá o estudo do compositor, porque na hora da janta eu gosto de colocar também uma música baixinha para acalmar a casa, na verdade, né? Então será natalina. E a leitura em voz alta, que aí o Davi, todas as noites, o Davi lê para as crianças. Então ele vai ler um livro contando contos de Natal. E o nosso dia termina assim, sabe?
com essa, isso já é a nossa rotina, né? Isso já faz parte da nossa casa. Só que aí eu fui agora procurar materiais natalinos, né? Que trazem ênfase ao verdadeiro significado do Natal. Então, basicamente, seria assim, consciente, né? Eu e o Davi consciente que todos os dias não vai ser perfeitos, como eu te falei aqui, porque o amanhã pertence ao Senhor, né, Mari? Não a nós. O nosso papel é o quê? É organizar isso aqui que eu li para vocês, né? Eu estou indo atrás, estou fazendo, e vou me esforçar para que todos os dias isso aconteça, mas consciente que com certeza vai ter alguns dias que não vai dar certo, mas amém, né? O que eu não abro mão, né? O que eu não abro mão, que meu marido também não abre mão, é a leitura da Bíblia, né? Mesmo se não der para ler de manhã, mas nós vamos ler à noite. Eu gosto que a leitura da Bíblia seja lida em família, nós quatro, né? Nós cinco. Então, assim, a Bíblia é inegociável, né? Então, se não deu para ler de manhã, porque meu marido precisou sair mais cedo, como já aconteceu algumas vezes, então, nós vamos ler à noite em família. Então, assim, em vez de ler a poesia, nós vamos ler a Bíblia em família. E seria isso, assim, sabe? Eu achei maravilhoso esse... Como é que eu posso... Esse roteiro, esse... Essa dinâmica, essa é a palavra. Eu achei maravilhoso, sabe, Mário? Porque eu não precisei mexer muita coisa da nossa casa. Eu só troquei os materiais, como eu disse. O tema da Bíblia, não vai ler mais o Antigo Novo Testamento, mas vai ler ali o Novo Testamento, né? As poesias são natalinas e tem sido prazeroso, assim. E eu creio que isso vai fazer parte da nossa casa, vai fazer, qual é aquela palavra, Mari, que as crianças... Uma tradição. Eu creio que isso vai ser uma tradição para nossa casa, sabe? Eu achei muito aconchegante, maravilhoso essa forma de celebrar o nascimento de Jesus com esse advento aqui, com a Charlotte, usando os materiais dela... usando as lições dela, né, que nós já usamos o ano todo para isso, assim. Tô bem feliz, tô bem empolgada. Nossa, e eu tô empolgada junto contigo também, porque é hora de planejar mesmo. E só ressaltando realmente o que tu falou, né, Alessa, a atmosfera que nós já estamos construindo no nosso lar, a gente não tá fazendo... mudanças radicais nas quais vão afetar a rotina das crianças, né? São coisas que já fazem parte da nossa rotina e a gente simplesmente tem essa intencionalidade de trazer essa história maravilhosa, de focar... essa história tem que estar presente no nosso coração todo dia, claro, né? Mas a gente... Sim. Tem esse tempo para focar, porque geralmente, no mês de dezembro, geralmente as crianças estão de férias escolares, né? Sim. Então, mesmo para uma família que não faz educação domiciliar, o site que a Alessa mencionou, o Mãe de Catarina, ele tem um desafio bem legal, que dá para ser super adaptado para qualquer família, né? E também é legal para uma família que talvez queira... né, experimentar um pouquinho dos métodos da Charlotte, seguir esse desafio e ver realmente essa transformação no lar, né, de vivenciar uma atmosfera leve e simplesmente se deleitar nesse tempo em família, com a família, né? Eu acho que é super válido. E a Alessa deu dicas incríveis, volta lá, aperta no pausa, escreve, anota, a gente vai colocar na descrição do episódio alguns desses recursos, e quem sabe, né, quando o Davi tiver o roteiro dele pronto para a leitura da Bíblia, se ele quiser compartilhar, a gente pode. Eu pensei, sabe, eu amo repartir essas coisas, porque... Eu sei como foi o nosso início, né? Foi um início pisando em ovos. E eu sei que para algumas pessoas também é assim, né? O método da Charlotte é um método
totalmente diferente, né, dos tradicionais, assim. Então, eu quero sim, com certeza o Davi vai fazer e vai compartilhar até o próprio PDF da Bíblia, né, das poesias, e até as obras de arte, né, porque são tudo gratuito. Peguei tudo na internet, assim, sabe, nada pago. Então, é legal, né, quando você tem alguém, né, que disponibiliza algo pronto, né? Eu sei que a gente precisa levantar e procurar e fazer, mas para algumas mães que nem sabem como é que faz, mas quer fazer, é legal, né, ter um esqueleto, digamos assim. E eu vou tentar o máximo, tentar compartilhar no Instagram essa construção, né, de como é que nós vamos fazer. Mas tem muita coisa para fazer ainda. Eu já estou em débito com eles, em compartilhar o cronograma do Raul. Mas é muita coisa para a gente fazer. Eu falei, não, eu preciso, pelo menos, porque é outra parte, né? Tem mães que vão iniciar o ano 1 e nem sabe como é que funciona. Aí eu vou lá atrás e lembro de mim, né, Mari? Lembra quantas vezes eu chorei? Quantas vezes eu enchi o telefone seu da Simone com perguntas e perguntas e perguntas, e hoje, assim, eu vejo que com a graça do Senhor e a ajuda do Espírito Santo e auxílio de vocês, eu posso dizer que eu consigo, estou caminhando sozinha. Certeza. Mencionar isso na introdução, que a Alessa é uma aluna excelente, né? E eu acredito que isso é uma qualidade que a gente precisa tentar trabalhar, de estar sempre aberto a aprender, né? Não existe um dia que a gente não aprenda alguma coisa, mas ter esse coração aberto a sempre a buscar aprender. Isso é uma coisa, assim, que quando eu conheci a Alessa, me encantou, né? Eu adoro aprender também, eu adoro estudar, e às vezes até fico um pouco... não sei, assim, é estranho quando alguém está me pedindo ajuda para aprender comigo, mas eu falei, mas eu não tenho qualificação para estar. Mas eu acho que se a gente quer aprender alguma coisa, a gente precisa observar. E se tem alguém que está na nossa frente, um, dois, três passos, é uma oportunidade, né? Então, isso é uma coisa que a Alessa não se cansa de fazer, ela não cansa de aprender. E junto com o marido dela também, né? Tive algumas oportunidades de interagir com o Davi e de ver que vocês são pais que não se aquietam, porque vocês entendem a missão de vocês. E seja durante a educação acadêmica, a educação do caráter dos filhos de vocês, ou a preparação do advento de Natal, né? Vocês não sossegam até realizar aquilo que precisa ser feito. Lessa, para a gente encerrar o nosso tempo juntas, que nunca é suficiente, que dica que daria para quem está ouvindo agora e gostaria de ser mais intencional com essa celebração do Natal? Assim, uma dica para encorajar aquela mãe que, digamos que é perto lá do 1º de dezembro e descobriu agora. Qual seria a tua dica? Primeiro, não se desespere. Não se desespere, principalmente se a gente vai ter contato com a internet, né? Tem um monte de ideias e a gente vai querer fazer tudo no dia 25, todos os dias. E não é assim. Eu aconselho a mãe e até o próprio pai, que talvez esteja assistindo isso, a fazer como um memorial para sua casa, a criar memórias nas suas crianças. Foi isso que me impulsionou, foi isso que me incentivou e ainda me incentiva. Como eu disse no início, eu nunca me importei assim para essas coisas, sabe? Mas quando eu compreendi o significado, o verdadeiro propósito disso, não, eu falei, não, eu não posso ficar parada. Eu preciso que as minhas crianças criam memórias, entendam verdadeiramente o significado do Natal.
E quando eles crescerem, quando eles casarem, quando eles tiverem filhos, eles só vão transbordar aquilo que está sendo transbordado agora neles. Então, assim, a minha dica é crie memórias com os seus filhos. Inculque no coração deles o verdadeiro significado do Natal. Eu vejo, assim, que poucas coisas, poucos lugares que nós vamos, pelo menos aqui no Brasil, e enfatizam o verdadeiro significado, sabe? É muito Papai Noel, é muitas outras coisas, é dar presente, o importante é o presente, o que que eu vou ganhar, o que eu não vou ganhar. Não é que isso seja errado, de jeito nenhum, né? Mas existe um verdadeiro significado, então que a gente possa colocar ele em primeiro lugar. Então, a minha dica é, mais uma vez, crie memória com as suas crianças. E não consegue fazer o dia todo, né? Como eu faço, porque alguma mãe que deve estar assistindo, ela trabalha, né, Mari? E o único momento que ela tem, vamos assim, ou é à noite na janta, né, com a família toda, ou talvez de manhã, porque talvez a mãe trabalha à tarde. Então, assim, não queira fazer tudo igual a mim, né? Igual às outras mães. Mas escolha o que é melhor para sua casa. Se o que você consegue fazer é só a leitura da Bíblia, amém. Já é uma bênção, né? A criança vai estar ouvindo da mãe ou do pai o próprio ensinamento, né? Que o verdadeiro significado é o nascimento de Jesus. Então, escolha, né, uma dessas coisas para fazer. Não consegue durante a semana? Escolha um final de semana. São quatro finais de semanas, né, Mari, que antecede o Natal. Então, que escolha essa, esses, não, todos os sábados é para fazer isso. Todo domingo é para fazer aquilo. Mas não deixa passar a oportunidade de inculcar no coração deles o verdadeiro significado. Amém. Obrigada, Alessa. Foi um prazer enorme te ter aqui e esperamos Eu ter quero. certeza de encontrar futuramente aqui no Descobrindo Charlotte Mason para mais uma conversa. Sim.